Vamos para o próximo destaque. Põe na tela para a gente, por favor, Grais. Aí a nota do painel do Estado de São Paulo. O título do Diga a que veio. Parlamentares viram a ida de Jair Bolsonaro a ato pró-intervenção militar neste domingo, gerando aglomeração como o primeiro teste para avaliar o comportamento de Nelson Teich, novo ministro da Saúde. Ao contrário do ex-titular da pasta, Luiz Henrique Mandetta, que mandou recados ao presidente em vezes que ele foi às ruas, Teich silenciou. Deputados de centro e esquerda discutem chamá-lo a falar na Câmara sobre as ações que quer adotar no combate ao coronavírus. E continua, né? Quem és tu? Líderes partidários avaliam que Teich não detalhou suas posições sobre isolamento. O silêncio dele neste domingo reforçou a avaliação de que ele será tutelado por Bolsonaro. Gerou ainda o receio de que ele possa chancelar a ideia do presidente de pôr fim a políticas de distanciamento adotadas por estados. E, no finalzinho, fora de área, procurado, o Ministério da Saúde informou que não se manifestaria sobre a participação de Bolsonaro no protesto em Brasília.